A UFSM divulgou o termo de adesão ao SISU para o segundo semestre de 2020. A instituição oferece 1.584 novas vagas para o ingresso no ensino superior. São 1.339 vagas para o campus sede em Santa Maria, 190 vagas para o campus de Cachoeira do Sul e 55 vagas para o campus de Palmeira das Missões. As inscrições ocorrem entre os dias 7 e 10 de julho pelo site sisu.mec.gov.br e podem participar apenas estudantes que realizaram o último Enem.